Com você? Espero que esteja tudo bem aí. Vamos aprender uma bolsa nova hoje? Olha só como ficou linda essa bolsa aqui! Muito fácil de fazer, porque é feita em pontos altos, tá? E bem rápida também. Ela não fica durinha, ela é um modelo bem maleável, mas ela fica linda. Mas antes de falar os detalhes aí dessa bolsa aqui: peso, medidas e tudo mais. Eu quero só me apresentar para você que está chegando hoje por aqui. O meu nome é Adriana Nogueira. Eu tenho esse canal aqui onde eu ensino o crochê passo a passo. Então, se você quer aprender, gosta do crochê, se inscreve no canal, curta esse vídeo para você não perder nenhuma novidade que eu vier a postar aqui. Tem vídeo toda semana aqui no canal. Eu estou também lá no Instagram. Se você quiser receber as novidades que eu posto por lá, eu também vou deixar o link para você aqui na descrição do vídeo, tá bom? Tem um grupo no Facebook. Esse grupo foi criado também para que você possa tirar todas as suas dúvidas aí que você tiver sobre as minhas aulas aqui do canal. Por lá também você pode postar as fotos dos trabalhos feitos. A partir dessas aulas aqui. Além, é claro, de você se inspirar nos trabalhos que as meninas postam por lá. Você será muito bem-vinda por lá. Se você quiser fazer parte desse grupo também, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Aí é só você clicar que já vai direto lá para o nosso grupo. Você será muito bem-vinda por lá também. Agora voltando a falar desse modelo aqui de bolsa, olha só que linda que ficou! Ela é uma bolsa maleável, como eu disse, né? Porque é feita em pontos altos, mas ela ficou bem linda e bem espaçosa também. Olha só, ela teve um espaço bem grande aqui, ó. Coloquei um pezinho ali, né? Um paninho para dar um peso aqui na bolsa. Mas ficou bem legal. Toda feita em barbante. Os únicos acessórios que utilizei aqui foi esse botão imantado, né? E essa etiqueta. Somente isso. O restante é. Todo em barbante, inclusive aqui, essa alça aqui. Essa alça eu não ensino nessa aula porque eu já ensinei aqui no canal. Então, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o vídeo onde eu ensino fazer essa alça juntamente com uma outra bolsa. Tá aí, você adianta um pouco lá o vídeo até chegar nessa parte da alça e fazer essa alça aqui também. A base ela foi feita em pontos baixos, olha só, para ficar um pouquinho mais durinha aqui no fundo. Eu fiz em pontos baixos, ficou bem legal. Assim, agora vamos falar das medidas dessa bolsa. Ela ficou medindo 32 centímetros aqui no comprimento por 22 centímetros aqui de altura. O fundo dela ficou medindo 23 centímetros aqui no comprimento por 8 centímetros aqui de largura. E o peso dela, né, que é mais importante. Eu gastei apenas 275 gramas para fazer ela. Então, ela é bem econômica aí, dá para você aproveitar aí as sobras de barbante que você tiver aí. Essa alça aqui eu fiz na medida de um metro, né, para ser usada assim na lateral, que eu acho bem legal. Olha só, ficou uma altura bem legal aqui para bolsa, né? Mas você vê direitinho aí a altura da sua bolsa aí para você, tá? Lembrando que se você fizer essas bolsas aqui, né, qualquer bolsa que você fizer, qualquer peça inclusive, né, é muito importante você saber dar valor nas suas peças, tá? Mas se você não sabe dar valor, eu tenho um passo a passo onde eu ensino para você a forma como eu precifico aqui os meus trabalhos, tá? Através de um curso de precificação ele é bem com valor bem acessível, então tá para você aí adquirir. Se você quiser saber mais sobre esse curso, eu vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo. Agora é só escolher aí as cores que você vai fazer aí a sua bolsa, pegar a sua agulha e vem comigo para esta aula. Eu vou utilizar o barbante no fio 6 na cor verde, verde escuro. Agulha para crochê de 4 milímetros, um marcador e tesoura. Vou utilizar também o barbante na cor verde e um pouquinho do branco. Vou começar aqui fazendo a lançadinha inicial e vou prender aqui na agulha. Vou trabalhar aqui 13 correntinhas: 2, três, quatro, cinco... Seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Aqui, feito aqui as 13 correntinhas, eu vou pular a primeira e vou vir aqui para a segunda e fazer aqui o primeiro ponto baixo. E em cada correntinha aqui da carreira, eu vou trabalhar um ponto baixo. Até o finalzinho lá, totalizando aqui doze pontos baixos. Feito aqui, olha, os doze pontos baixos, eu vou fazer aqui uma correntinha para virar o trabalho e virar dessa forma aqui, tá? Para trabalhar esse lado. A primeira correntinha já equivale ao primeiro ponto baixo, então, eu venho aqui para o segundo e faço aqui o segundo ponto baixo. E vou vir em cada ponto baixo aqui da carreira, fazendo um ponto baixo até chegar lá no final. No total, serão 12 pontos baixos aqui também. Olha só, fiz aqui os pontos baixos, chegando aqui no finalzinho, eu vou fazer o último ponto baixo, pegando as duas laçadinhas, tá? A outra laçadinha fica aqui atrás, bem apertadinha. Mas você pega ela e faz aqui, pegando aqui as duas alcinhas o último ponto baixo. Fiz conta novamente para ver se tem 12, né? A partir dessa correntinha, né? Um, dois, três e confere aí ver se tem 12 pontos. Faço novamente a laçadinha, viro meu trabalho e no segundo eu volto com ponto baixo. E assim vou seguindo aqui as carreiras dessa forma, tá? Até atingir aqui o tamanho desejado, eu vou fazer aqui a minha base, tá? E já volto para mostrar a quantidade de carreiras que eu fiz aqui, tá? Olha só, fiz aqui a minha base, tá? Fiz aqui no total de 40 carreiras, tá bom? Como que eu contei as carreiras aqui? Eu sempre conto aqui, ó, sempre tem uma divisa aqui, olha. Que divide duas carreiras tá? Então, eu conto assim: 2, 4, 6, 8. Dessa forma, 40 carreiras fiz aqui. Vou medir aqui, né? Para você comparar, aí, olha, a minha mediu 24 centímetros, e aqui mediu 7 centímetros. 24 por 7, tá? Mas vai depender aí da tensão do ponto de cada pessoa aí, tá? Então, se você quiser fazer um pouquinho maior que a minha, né? É só aumentar aí as medidas de base. Olha só, fiz aqui o último pontinho da carreira, tá? Junto com ele aqui, eu vou fazer mais um ponto. Então, serão dois pontos aqui no mesmo lugar. E agora, nós vamos dar a volta aqui, né? Com pontos baixos no trabalho todo. Então aqui eu vou fazer da seguinte forma: na direção de cada, é, de cada carreira, eu vou fazer um, um ponto. Então, na direção onde temos esses pontinhos aqui, eu vou fazer um ponto baixo. Na direção onde temos essa divisa, eu vou fazer um ponto baixo. Direção dos pontinhos, um ponto baixo. Direção da divisa, um ponto baixo, tá? Então, vou prosseguir aqui na carreira toda, tá? Não tem segredo, é só ir seguindo aí a sequência do, dos pontos, né, das carreiras, e fazer um ponto baixo para cada ponto baixo aqui. Vou fazer os pontos baixos até chegar aqui. Chegando aqui, eu volto com você. Olha só, fiz aqui a carreira toda, tá? Aqui, se você quiser marcar, você pode marcar que você iniciou o trabalho, né? Vou marcar aqui. Pode ser com um marcador desse, né? Com clipes. Ou até mesmo com uma linha aí, qualquer aí. Eu vou marcar o, o segundo pontinho. Esse pontinho aqui foi o primeiro, né? O último aqui dessa carreira. E vou marcar aqui o segundo que eu fiz junto com ele, como o primeiro da volta aqui. Dessa forma aqui. Então, eu percorri toda a carreira e cheguei aqui no finalzinho. Aqui também eu vou fazer a mesma coisa, né? Fiz um pontinho aqui e vou fazer mais um ponto no mesmo lugar. Mais um ponto baixo, que é o primeiro ponto dessa carreira aqui. Agora é só seguir um ponto para cada ponto aqui, tá? Essa parte aqui você pega aqui nessa laçadinha aqui de cima, ó. Nessas laçadinhas. Então, você vai fazendo aí um ponto para cada ponto até chegar ali na lateral. Então, todas as laterais precisam ter dois pontinhos aqui junto, tá? Aqui também dois pontinhos. Aí você vem aqui. Chegando aqui no marcador, eu volto com você. E cheguei aqui no finalzinho, tá? Aqui no finalzinho, a gente vai fechar com um ponto baixíssimo. Aqui nesse primeiro ponto aqui que a gente marcou. Então é só entrar no ponto e fechar com um ponto baixíssimo. Agora nós vamos para o próximo ponto aqui, olha, para começar a nova carreira. Então no próximo, eu faço aqui. Um ponto baixo. Esse é o primeiro ponto, tá? Da carreira. E agora, em cima desse ponto baixo, eu vou fazer duas correntes para dar altura do primeiro ponto alto, tá? Que agora a gente vai trabalhar pontos altos. E depois eu vou trabalhar um ponto alto para cada ponto aqui da carreira. Então, vou trabalhando aqui ponto alto até chegar ali no finalzinho, tá? Aí chegando ali no finalzinho, então chegando aqui no final eu volto com você para fazer aquele detalhe do ponto na lateral. Olha só, fiz pontos altos até chegar aqui o finalzinho da carreira, tá? Esse último ponto que fica aqui, olha, é o último ponto antes da voltinha, tá? Nele é que nós vamos trabalhar aquele leque, tá? Então vamos fazer assim: ó, laçar a linha na agulha. Entrar nesse ponto aqui no último ponto laço e saio. dou uma puxadinha assim, olha vou novamente entro, puxo a laçadinha e estico aqui novamente duas vezes eu entrei né vou entrar mais uma vez, são três vezes aqui, entrei mais uma vez ó ficou todas as laçadinhas aqui na agulha. No total são sete laçadinhas, tá? Aí eu vou laçar novamente e tirar de dentro de todas elas, dessa forma aqui. Vou fazer a laçadinha para fechar, né, o, a correntinha e fechamos aqui o primeiro. Agora nós vamos repetir o que foi feito aqui no mesmo ponto. Então eu vou laçar a linha na agulha novamente e vou entrar nesse mesmo espaço três vezes. Então, eu entro aqui uma, dou uma puxadinha. Entro a segunda vez, dou uma puxadinha e entro pela terceira vez e dou uma puxadinha. Agora eu vou laçar e tirar tudo de uma vez. Bom, tirei tudo de uma vez. Faço a correntinha para fechar e ficou assim, tá? Agora o que, que nós vamos fazer? Vamos laçar a linha na agulha e ir para o próximo ponto, que é esse pontinho aqui, é o primeiro aqui. Então venho, faço o um ponto alto. E vou seguir fazendo um ponto alto para cada ponto aqui da carreira, tá? Vou fazer ponto alto até o último ponto aqui. Olha só, fiz aqui a carreira, né, na lateral. Ficamos aqui com 12 pontos. Esse leque e o outro leque vamos ter 12 pontos entre eles, tá? Agora vamos fazer o, o leque aqui nesse primeiro pontinho que é da carreira aqui. Então, o que, que nós vamos fazer? Só repetir aqui: laça a linha na agulha e entra aqui três vezes, tá? Uma, duas e três vezes. Agora é só laçar e tirar tudo de uma vez. Faz a correntinha para fechar e faz a mesma coisa no mesmo ponto, três vezes. Uma, duas, e três, dá uma puxadinha, laça e tira tudo de uma vez. Faz uma correntinha para fechar. Agora é só continuar os pontos altos, um ponto para cada ponto, até chegar lá no final da carreira, tá? Bom, vai ficar assim dessa forma: olha, ele aqui na, na lateral e aqui na lateral. Aqui eu vou completar com pontos altos. No último ponto, vamos repetir o que foi feito aqui, tá? Nesse último ponto aqui, onde nós fazemos dois pontos juntos, né? Então, no último ponto, você faz o leque, conta 12 pontos e faz o último aqui. Olha só, chegamos aqui no finalzinho, ó. Fiz tudo certinho aqui em cada lateral. Agora chegamos aqui no final, tá? Olha só, esse pontinho aqui já é o primeiro dessa próxima carreira, tá? Lembra que a gente fechou aqui, mas a gente começou com ponto baixo no próximo? Então, é nesse aqui que nós vamos fazer o leque, nesse anterior ao próximo aqui, tá? Então vamos fazer aqui. Laço e nesse ponto aqui vou repetir aquele leque. Agora aqui, olha, esse aqui é o ponto baixo e as duas correntinhas. Então vou fechar bem aqui em cima, na segunda correntinha, com um ponto baixíssimo. Dessa forma aqui, tá? Agora para distanciar um pouquinho mais esse ponto na próxima carreira, eu vou começar com um ponto alto no segundo aqui, olha. Faço um, um ponto baixo aqui. E duas correntinhas. E vou seguindo a carreira aqui, tá? Aí sempre a gente vai fechar nesse ponto aqui. Então a gente vai fazer na próxima carreira o leque. Vai fazer esse ponto alto que ficou aqui. E começar nesse segundo aqui pra cá, tá? Para não ficar muito junto aqui é o fechamento da carreira. Agora é só seguir aqui a, o trabalho, né, com pontos altos até chegar ali no finalzinho no leque. Quando chegar lá eu volto com você. Olha só, fiz aqui a carreira de pontos altos, chegando aqui na perto do leque a gente vai ter que prestar bastante atenção. Esse último ponto que eu fiz aqui, olha, ele equivale a esse ponto alto aqui, tá? Aqui já é o leque, tá? Esses pontinhos que estão aqui já são do leque. Esses pontos a gente não vai trabalhar. A gente vai entrar aqui no meio do leque. Então aqui, olha, você vai dividir ele aqui, olha, bem aqui no meinho do leque, é que você vai introduzir a agulha e trabalhar aqui, tá? Bem nesse meio aqui. Então fiz o último ponto, venho para o leque. Vou laçar a linha na agulha, entro aqui nesse meio e faço a mesma coisa, as três laçadas para fechar tudo junto. Duas e mais um, três. Agora fecha tudo junto e faz uma correntinha para travar, tá? Vai mais uma vez, né? Três laçadas, uma, duas e três. Vamos laçar, tirar tudo aqui de uma vez e fazer a correntinha dessa forma aqui. Agora a gente tem que prestar atenção novamente e fazer em cima desse ponto alto aqui, tá? Não vai entrar nesse ponto aqui do leque, não, que não vai ficar legal. Vai aumentar os pontos aí. Então, eu venho para esse ponto alto, olha, na correntinha dele e faço aqui o ponto alto vai ficar dessa forma aqui. Então agora é só fazer aqui, completar aqui os 12 pontos na lateral para seguir para fazer o outro leque, tá? Ó, vai ficar assim dessa forma. Chegando aqui, você vai fazer a mesma coisa que fez aqui, tá? Vai completar aqui o leque dessa forma, prestando atenção. Que esse ponto aqui é o último que a gente vai trabalhar. Depois a gente já vai entrar para o leque, tá? E depois a gente vem para o próximo ponto alto aqui, tá? E esses pontinhos do leque a gente não trabalha, a gente trabalha só no meio dele. Então você faz aí toda a carreira que é tudo igual a que eu fiz aqui, né? A repetição e até chegar aqui no finalzinho. Chegando aqui no finalzinho, eu volto com você. Olha só, cheguei aqui no final, fiz aqui o último leque, tá? Agora é só fechar aqui a carreira, tá? Temos aqui esse ponto alto, né? Que a gente trabalhou anteriormente. Vou fazer mais um ponto aqui. Dessa forma. E fechar nessa segunda correntinha aqui. Com um ponto baixíssimo, ó. Ficou dessa forma aqui, tá? Agora é só começar nova carreira. Duas correntinhas. Agora a gente pode já começar daqui já as correntinhas, tá? E aqui, olha, já vai seguindo com pontos altos para completar essa carreira. Agora a continuação da bolsa vai ser toda assim, tá? Vai repetir o que foi feito até aqui. Então vamos completar com pontos altos, um ponto para cada ponto aqui vamos fazer o leque novamente, fazer o último ponto é sempre importante contar quantos pontos tem aqui na primeira carreira para comparar aqui com a segunda carreira porque todas as carreiras terão a mesma quantidade de pontos tá tanto aqui na lateral quanto aqui na frente da bolsa porque a gente não tra não está trabalhando mais né com aumentos então todos os pontos serão na mesma quantidade tá? Então a gente vai trabalhar dessa forma. A bolsa vai ficar assim. Olha, ela vai subindo aqui até a altura desejada, tá? Eu vou fazer aqui a minha e depois eu volto com você, né? E com a cor escolhida para poder fazer o final dessa bolsa. Olha só, voltando aqui. Fiz aqui no total de uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16, 17 carreiras aqui nessa bolsa, tá? Coloquei aqui umas cores diferentes aqui para dar um charme a mais na bolsa. Utilizei o verde e o branco, né? Um pouquinho do verde e o branco. Mas, se você quiser fazer de uma cor só, é só seguir essa sequência nessa quantidade de carreiras, tá? Agora eu vou explicar como que faz para mudança de cor, né? Se você quiser também fazer assim é, com cores diferentes aí na sua bolsa, eu vou explicar como que faz agora, tá? Então agora eu vou explicar como que a gente vai fazer é, a mudança de cores aí para você aprender também, tá bom? Vou pegar aqui o modelo que eu fiz no início, né? Então para você mudar de cor, você vai fazer o seguinte. Olha, eu mudei de cor, deixa eu ver aqui, olha uma duas três quatro cinco seis sete oito na nona carreira eu mudei de cor mas você vê aí a disposição que você quer fazer aí na sua tá aí aqui eu vou dar só um exemplo né de como seria mudar de cor aqui nessa carreira então fiz aqui o um ponto baixíssimo eu vou tirar né essa linha e vou cortar aqui para fazer o arremate então você corta aí a linha puxa para cima e vem no próximo ponto alto aqui, olha. Coloca a agulha por trás. E puxa essa linha lá para trás. E aqui você vai fazer o arremate aqui por trás, tá? Agora eu vou pegar a cor verde. Olha, peguei a cor verde. Venho aqui. Posso começar tanto nesse ponto que eu fechei, né? Ou no próximo. Eu vou nesse ponto aqui mesmo. Venho aqui e pego a cor verde. Puxo aqui, só puxo, assim, dessa forma, ó, puxo um pouquinho mais aqui, pra gente ir escondendo. Aqui, o primeiro, eu sempre faço três pontinhos quando troco de cor, né? Porque a gente vai puxar aqui, ó, e esse pontinho primeiro vai sumir. E vai ficar esses dois pontos aqui mesmo, tá? Então, faço sempre três laçadinhas. Agora é só laçar e fazer o ponto alto no próximo ponto. Entro aqui no próximo ponto, deixo essas duas linhas aqui, olha, tanto a cinza, né, que a gente cortou, e a verde por cima da agulha para a gente ir escondendo aqui, olha, junto com esse ponto alto. Ó, mais um ponto, escondendo aqui. Ó, já escondi um pouco. Agora você pode fazer o arremate ali atrás das duas linhas, né? Como que eu faço o arremate? Eu pego aqui, olha. Essa cor verde, eu faço o arremate no verde e o cinza, eu faço o arremate aqui no cinza, para não aparecer o um nozinho. Então eu divido aqui a linha em duas partes dessa forma. E aqui, olha, eu passo a agulha na cor verde num pontinho aqui de trás, olha. E pego uma das partes e passo dentro desse pontinho. Assim, dessa forma. E aqui, eu faço o um nozinho. Só fazer o um nozinho duas ou três vezes, e depois cortar a linha aqui ou esconder aqui entre os pontos, mas eu prefiro cortar aqui quando troca muito de cor. E aqui, olha, é só continuar. O cinza você faz a mesma coisa, tá? Você faz o arremate certinho. E aqui você continua aí é a cor que você escolheu, tá? Aí trocando novamente de cor é o mesmo processo. Olha só voltando aqui, né, para finalizar aqui a nossa bolsa. Então vou colocar a agulha aqui novamente e vou fazer uma carreira de ponto baixo. Então eu venho aqui no próximo ponto faço aqui um ponto baixo e vou fazendo um ponto baixo para cada ponto até o final da carreira tá aí chegando ali no naquele vizinho eu volto com você olha só cheguei aqui onde temos aqui esse detalhe né então aqui o que vamos fazer vamos fazer ó fiz o último ponto em cima do último ponto alto aqui e aqui no meio desse leque eu vou fazer um ponto baixo bem no meio e agora eu pulo já para o próximo ponto alto aqui da carreira. Então é só um ponto ali no meio mesmo. Aí eu vou seguir aqui toda a carreira de ponto baixo até chegar aqui no finalzinho. Ó, no último ponto baixo eu cheguei aqui. Vou tirar essa laçadinha. Vou cortar a linha. E puxar o fio para cima, tá? Agora eu venho aqui. Nesse ponto aqui, no primeiro ponto baixo, puxo a linha e passo o fio aqui pra frente, olha. Foi para trás, trouxe pra frente. Assim que eu trouxe pra frente, eu pego a laçadinha anterior aqui do ponto anterior, pego a laçadinha do meio, ó, bem no meio do ponto, e passo aqui essa linha lá para trás, novamente. Dessa forma aqui. Puxo um pouquinho, tá? Pra acertar e aí ele fica assim, ó. Com os pontinhos todos alinhadinhos. Agora é só fazer o arremate aqui por trás, por dentro da bolsa, tá? O arremate é da mesma forma que eu ensinei, né? Divida a linha em duas partes, faz o um nozinho e corta a linha aqui. Olha só, voltando aqui, né, fiz essa alça aqui para colocar na bolsa, tá? Essa alça aqui eu não vou ensinar nessa aula, porque eu já ensinei outras vezes aqui, tá? Mas eu vou deixar o link da bolsa onde eu ensinei a fazer essa alça aqui embaixo na descrição do vídeo. Aí é só acessar lá, adiantar um pouquinho para você fazer essa alça aqui, tá? Então eu fiz aqui, olha, na medida de um metro, tá? Porque ela, a gente vai dobrar ela aqui ao passar a bolsa. Então, na verdade, ela vai ficar bem menor, tá? Porque ela vai, a gente vai colocar, costurar e ela vai ficar assim, olha. Dessa forma aqui, tá? Então, por isso eu fiz na medida de um metro. Então, como que eu vou fazer agora? Fiz aqui, olha, o finalzinho dela tá aqui. Vou tirar esse nozinho aqui, essa laçadinha. Fiz aqui, né, último pontinho, vou tirar aqui, a laçadinha. Tirei a laçada. Agora, eu vou passar aqui na bolsa. Como que eu vou fazer? Olha, onde temos esses pontos aqui, olha, a gente vai passar a alça, tá? Para depois a gente costurar. Então a gente vem aqui, olha, coloca aqui por dentro. Ó, passei bem aqui, olha. Nesse nesse vãozinho que tem aqui, olha. Nesse aqui. Então a gente passa a alça aqui por dentro. Isso vai sair aqui, ó. Então entra antes desse ponto do leque e sai depois, tá? Então vem aqui, ó, com a agulha, coloco aqui dentro coloco aqui dentro, vou pegar aqui, cadê a ponta dela? Aqui a ponta e trazer pro lado de cá. Ó, vou puxar aqui, olha, bem com jeitinho. Puxei aqui, olha. Ela passou por dentro aqui desse ponto. Vai ficar assim. Então vamos puxar mais um pouco e vir para esse lado aqui. A mesma coisa. Vou por aqui a agulha. Vou passar aqui para trás, para dentro, né? Puxo lá para dentro. Ó, vou puxar aqui mais um pouco. Puxo para dentro e aqui vou sair por aqui, né? Então é só puxar aqui. E puxo aqui. Ó, passei aqui e aqui por dentro, tá? Viro a bolsa aqui na lateral, a mesma coisa. Vou colocar a agulha aqui por dentro puxar o fio e passar por aqui. Passou por aqui, vamos puxar para cá novamente. Pego aqui a pontinha e puxo. Ó. Passei aqui também. Agora vamos passar aqui nesse lado. Puxa mais um pouquinho. Aí. E agora vamos passar aqui. Coloca a agulha novamente, passa aqui. E coloca aqui novamente, passa para cá. Aí, dessa forma aqui. Ó, passei aqui e passei aqui. E vai ficar aqui pra gente costurar. A gente vai unir essas duas, esses dois lados aqui, ó. A gente vai unir aqui. Então, como que eu faço? Então, a nossa alça vai ficar assim, ó. Pra saber se tá na medida certa, olha a gente vai puxar aqui para cima depois, olha. Puxar aqui. Mas vamos costurar aqui primeiro, aí depois a gente puxa a alça, tá? Então vamos lá. Eu costumo costurar com agulha de tapeceiro que facilita muito aí, tá? Vou esconder essa linha aqui, né, que é do início da alça. Vou colocar aqui, olha. Colocar por dentro aqui da alça e depois cortar. Esse aqui é quando a gente iniciou fazer a alça. Aí eu venho e corto aqui o excesso. E agora aqui eu vou costurar a alça. Mas para costurar, tem que ver se tá certinho aí, é... bem certinho aí, para não ficar torta a alça, né? Então vamos lá. Vamos arrumar aqui, ó saiu daqui, veio para cá, olha, acerta direitinho, para não ficar torcida aqui, né? Vamos acertar aqui. Acertar aqui também. Vamos deixar bem certinho. E aqui. Olha só, acertei aqui. Vou colocar aqui na agulha de tapeceiro e vou costurar, tá? Então sair aqui dessa lateral aqui, eu venho para essa lateral da alça, tá? Venho aqui, pego um pontinho. Assim dessa forma, ó, e passo para cá. Aí a costura não tem muito segredo aí, tá? Aí daqui, olha, entro aqui na própria alça aqui e venho na outra aqui. De uma alça para outra, tá? Vem aqui, tem que costurar bem, né, para não ficar, para não soltar depois. Dessa forma. Vem aqui, ó, passo para cá e vou costurando algumas vezes até é, ficar bem preso aqui e você poder arrematar o fio. Arremata o fio aí, dá o um nozinho, depois coloca o restante por dentro da alça, assim como a gente entrou aqui o outro pedacinho. Voltando aqui, né, para mostrar para você como que ficou a bolsa, tá? Terminei aqui a costura da alça, escondi, né, aquela emenda bem aqui no meio, né? Puxei aqui a alça, aí você puxa aqui as alças pra cima, tá? Aí vai ficar dessa forma aqui, tá? Bem fechadinho aqui na lateral. Coloquei a etiqueta, né, da minha marca, e coloquei também aqui, olha só, um botão. E mantado, tá? Bem fácil aqui de costurar. Eu costurei aqui com linha é, e agulha de costura mesmo, tá? Aí, você coloca aqui, né? Aí ficou assim. Aí, feito isso, está pronto o seu trabalho. E aí, você gostou de fazer essa bolsa? Muito legal, muito rápida de fazer também, né? Não esqueça de postar uma foto lá no nosso grupo do Facebook ou me marcar lá no Instagram, tá bom? Beijão e fica com Deus!